Nós estamos na escola comunitária Cordão Novo, a convite da diretora, para a gente poder dar uma olhadinha, ver as coisas que estão acontecendo. Eu tenho certeza que esse local é um local que as crianças não ficam satisfeitas. Eu tenho certeza disso. E exatamente também a diretora do colégio, os professores, do modo geral, também não estão satisfeitos. Aqui a gente está dando uma olhadazinha e nós vamos fazer de tudo para que a gente possa colocar tantos professores, diretores e principalmente as crianças, certo? No lugar melhor, no lugar digno, tá? Porque eu tenho certeza que a gente vai conseguir. Eu acredito que nós temos que trabalhar e fazer o máximo para fazer umas salas amplas, umas salas que as crianças possam realmente enxergar direito, a iluminação boa. E uma das coisas que nós vamos trabalhar muito é colocar ar-condicionado, porque a gente sabe que a dificuldade, a temperatura, todos nós sabemos a temperatura de nossa cidade. E essas crianças, da forma sem ar-condicionado, num local assim que não satisfaz, é muito ruim para poder aprendizar dessas crianças. Lugar digno, merenda de qualidade, se possível, fazer o contraturno, certo? Para poder a gente dar uma atenção melhor à nossa juventude, que é o futuro do nosso Codó.